Agora a gente muda de assunto porque o recado é importante para os moradores de Rio Verde. Termina no dia 30 de julho o prazo para o pagamento do IPTU com desconto. As informações ao vivo com a repórter Manuela Messias. Oi, Manu, boa tarde. Oi, Thiago, seja muito bem-vindo de volta ao J1, viu? Boa tarde para você e para todo mundo que está acompanhando a gente também. Olha, IPTU é uma conta que pesa todos os anos no bolso, né? Então 20% de desconto a gente tem que aproveitar, é só até o dia 30 de julho, mas só vale para aqueles contribuintes que pagarem o IPTU aqui de Rio Verde à vista, viu? O valor total dele, aí sim vai ter esse desconto de 20%. Nossa, mas eu ainda não recebi o meu carnê do IPTU. Calma, tem problema não. Entra nesse site que aparece aí na sua tela agora, rioverde.go.gov.br. No site da prefeitura você vai ter todas as informações para conseguir ter acesso aí ao seu carnê e pagar esse IPTU até o dia 30 de julho com 20% de desconto. Mas se o contribuinte não tiver todo o dinheiro agora para pagar o IPTU à vista, ele pode parcelar em até 10 vezes também esse valor do IPTU, viu? Aí é só procurar a prefeitura para poder fazer a parcela desse carnê, para pegar o carnê aí do IPTU e ir pagando aos pouquinhos dentro das condições. Olha, para quem ficou ainda com dúvida, pode ligar em algum desses telefones que aparece para você aí na tela agora, 64-3620-2422 ou pelo 64-981-600805, viu? Lembrando, não recebeu o seu IPTU ainda, entra lá no site da prefeitura que você consegue ter acesso a ele e a todas as informações necessárias para fazer esse pagamento até o dia 30 de julho. Tá certo, Manu. A Manu deu um telefone. Vamos colocar de novo, só para o pessoal de casa ter tempo para pegar o celular, tirar uma fotinha ou até uma caneta mesmo. O site é esse aí, rioverde.gov.br, 64-3620-2422. Tem um outro ainda, que é o 98160-0805. Obrigado por sua participação, Manu. Até mais. Valeu.